Olá pessoal, a gente vai falar hoje sobre o chapéu de couro, uma planta incrível que tem um monte de efeito cardiovascular. Dizem que o chá dessa planta é ótimo para emagrecer, para diminuir inchaço e para diminuir inflamação. Será que é mesmo? Ela é muito utilizada em algumas áreas do Brasil, então quero saber de onde você é e se você já conhecia essa planta. Comenta lá embaixo. Sou o Dr. Alexandre Amato, cirurgião vascular do Instituto Amato, e eu ajudo pessoas com problemas circulatórios a entenderem o seu problema e a melhorarem qualidade de vida. E aí, você já tomou algum chá de medicina? Já conhece o chapéu de couro? Eu tirei a ideia desse vídeo de um dos comentários feitos num vídeo anterior meu. Não estava no meu radar, mas alguém comentou e eu achei o assunto interessante, por isso que eu trouxe aqui. Então não deixa de escrever lá embaixo, dar outras ideias, eu estou sempre lendo e a gente vai fazendo o canal conforme você deseja. Então a planta é o Echinodorus grandiflorus, é uma planta semi-aquática nativa aqui do Brasil, que tem a folha grande e ela é conhecida pelas suas propriedades diuréticas, anti-hipertensivas e anti-inflamatórias. A hipertensão arterial é um problema gigantesco no mundo inteiro. É responsável por 50% das mortes cardiovasculares de alguma forma. E vários estudos que foram publicados mostram um efeito diurético e efeito anti-hipertensivo muito significativo nessa planta aqui. O chapéu de couro é muito rico em polifenóis, em diterpenos, tirtepenos, em esteroides, várias substâncias que são ativas ou bioativas. É bem conhecido também para diminuir as dores na articulação. A princípio, assim, a minha reação quando eu pego alguma coisa que tem um efeito diurético é ficar com o pé atrás, né? Porque o efeito diurético pode ser um tiro que sai pela culatra na circulação. A gente tem que tomar muito cuidado. Qualquer coisa que tenha esse efeito, ele pode abaixar demais a pressão, pode deixar a pessoa desidratada e trazer outros efeitos colaterais. Entretanto, um efeito diurético é um efeito que pode naturalmente diminuir uma hipertensão arterial. E melhorando a hipertensão arterial, a gente diminui a evolução de uma doença cardiovascular. Então, eu sempre fico com o pé atrás e tento estudar melhor para entender o que está acontecendo. Então, um alerta antes aqui: chás medicinais nunca substituem o médico ou o tratamento instituído pelo médico. Se você pensar em usar um chá medicinal, tem que lembrar que ele pode ter interação também com os medicamentos que você está usando. Tem muita gente que usa isso aqui para colocar em cima de ferida, para melhorar a cicatrização, mas aí eu tenho um vídeo inteiro falando sobre isso. É mais importante numa ferida entender a causa da ferida do que colocar qualquer coisa para cicatrizar. Então, o diagnóstico da causa e tratamento. Agora, tem até um refrigerante com essa planta aqui, é chamado Mineirinho. Eu acredito que é vendido no estado do Rio de Janeiro. Você já ouviu isso? Já experimentou? Eu nunca experimentei, não sei o gosto, mas utiliza dessa planta aqui. Agora, o que acontece? Essa planta tem vários estudos feitos em laboratório, normalmente em animais. Então, tem estudo em rato, tem estudo em coelho, mas não tem estudo em ser humano. E o que foi demonstrado em ratinhos é que tem um efeito vasodilatador e tem um efeito de diminuir a pressão dose dependente, ou seja, quanto mais disso aqui, mais efeito para diminuir a pressão, mas isso em ratinhos. E um dos trabalhos mostrou que uma dessas substâncias de terpenos que ele tem aumenta a microcirculação e também trata os ratinhos que são hipertensos. E além disso, um outro trabalho mostrou que diminuiu a aderência e a agregação dos leucócitos, diminuindo a agregação plaquetária e diminuindo a formação de trombos. Mas não só isso, como atua no leucócito, diminuiu a inflamação local, tendo um efeito anti-inflamatório. Mas de novo, tudo em ratinhos. Mas parece que o efeito dele é na função endotelial, naquela primeira camada de células extremamente ativa e funcional e metabolicamente útil do nosso corpo, liberando então o óxido nítrico que causa a vasodilatação. Então, se ele tem um efeito no óxido nítrico, vale a pena se aprofundar no estudo dessa planta. Os trabalhos sugerem que realmente essa plantinha tem a capacidade de aumentar a produção do óxido nítrico e só por isso essa vasodilatação já explicaria por que que o uso é tão disseminado no Brasil. So you're going to be a guinea pig. Então, mesmo sendo um chá, tem um monte de efeito metabólico. Não saia usando aí a torta direito sem a indicação de alguém que entende do assunto. Então, o médico, nutricionista que entende, se indicou, tudo bem, pode seguir. Agora, não saia tomando sem o conhecimento de causa. Porque tem um monte de efeito colateral. Isso aqui pode trazer um monte de diarreia, é dose dependente, então quanto mais efeito colateral,
pode dar uma hipotensão significativa, então pode acabar passando mal, desmaiando por causa disso. E, obviamente, não pode tomar isso aqui quem tem alguma doença do rim, alguma doença hepática, quem está grávida, quem está amamentando, criança também não pode. Não existe trabalho grande, significativo, avaliando a toxicidade disso aqui. É necessário esperar. Então, uma coisa que todo mundo pergunta é qual que é a dose, como que faz esse chá, né? Então, a gente pode remeter aos trabalhos científicos, mas, de novo, é em ratinho. Qual que é a dose para baixar a pressão? Em trabalho científico de ratinho, era 100 miligramas por quilograma por dia. Então, isso, será que isso é o mesmo para o ser humano? A gente precisa de mais estudo. Só que em ratinho, esse efeito era tão grande, tão significativo, como medicamentos de farmácia, como o atenolol, o enalapril, são medicamentos antipertensivos bons e que isso aqui tinha um efeito quase igual. E como você faria então um chá para alguém tomar com essa plantinha aqui? Então, seriam 2 gramas dessa plantinha, uma colher de chá disso aqui, colocado em 300 ml de água fervente. Ou seja, ferve a água, né? Espera abaixar, depois joga isso aqui e aí tapa, espera 15 minutinhos e aí tá pronto. Obviamente não coloque açúcar, porque o açúcar vai trazer todos os seus outros malefícios. Não é para ser muito amargo. O problema é que é muito difícil a gente controlar a quantidade de substâncias bioativas que tem nessa plantinha quando a gente faz um chá. Então, se realmente você está pensando em usar isso como tratamento de algo, é melhor utilizar de uma forma mais controlada, em alguma fórmula onde o extrato é padronizado. Como ninguém comenta esses vídeos de plantinhas naturais aqui no canal, não sei se vocês gostam ou não. Escrevam lá embaixo, quero saber se é interessante, não é, se eu faço outros ou se tem alguma que você queira que eu fale. I told you. I'm not gonna be someone's guinea pig. Então, esses trabalhos iniciais destacam o potencial dessa planta como um tratamento para doenças cardiovasculares. É muito importante isso, o potencial. E as pessoas gostam de falar da Big Pharma, de todas essas grandes fábricas que são maléficas, querem deixar você viciada em algum medicamento e não entendem o problema que está por trás disso. Porque se essa planta aqui, ela tem um efeito similar a alguns medicamentos que são vendados, o que está acontecendo que essa planta não está sendo estudada como os outros medicamentos? A questão é muito simples. A questão é que esses grandes laboratórios, eles não podem patentear uma planta já existente. Então, eles não veem lucro nisso. E está tudo bem. Isso faz parte do jogo, faz parte do capitalismo. A empresa, ela quer criar uma substância que ela consegue vender para ela continuar crescendo e vendendo mais. A falha não está nela, a falha está em outro lado, a falha está em quem que deveria então estudar e desenvolver medicamentos através de plantas naturais. Veja, o Brasil é um dos países que mais tem uma rica quantidade de plantas assim absurda, com um monte de potenciais tratamentos. O que está acontecendo que não está virando medicamento? Falta de investimento público. É preciso que governos, é preciso que haja um investimento na ciência. E, gente, isso aqui não é qualquer 4 anos, isso aqui é um plano de país, isso aqui são coisas de décadas para conseguir um resultado. Vamos supor que a gente resolva estudar isso aqui hoje e desenvolver um medicamento funcional através de... Vai ter que ter trabalho grande com o ser humano, duplo cego, enorme. É quem que vai bancar tudo isso? Quem que vai fazer? Hoje em dia, quem faz esses trabalhos são pessoas altruístas que têm a vontade de estudar e acabam fazendo os trabalhos mais econômicos. Kind of like a guinea pig. São trabalhos em ratinhos, porque trabalho em ser humano é muito mais difícil. Então, quando você reclama da Big Pharma, talvez você deva repensar isso. Será que não foi um voto errado? Não foi acreditar em algum político, em algum projeto que não estava nem aí para a ciência no Brasil? Aqui a gente importa tecnologia externa porque a gente produz pouco, a gente desenvolve pouco. Mas não é por falta de oportunidade. Existem muitas que a gente poderia estar investindo.
Então, muitas vezes, quando você está buscando uma mudança política a curto prazo, você está negando um desenvolvimento a longo prazo. Então, talvez a Big Pharma ela não seja tão malvada assim. Ela está só tentando sobreviver no mundo capitalista com as ferramentas que ela tem. Quem deveria, sim, estar investindo nisso aqui são os governos. Então, espero que você tenha gostado desse vídeo. Inscreva-se no nosso canal, comente lá embaixo, quero saber sua opinião. E fica aí que eu vou colocar o próximo melhor vídeo para você assistir.